Oi, tudo jóia? Ótimos momentos onde você estiver. Eu sou o Pai André Silva. Vem fazer consulta conosco. O número está aí, 5329-984-8102. Nessa consulta você traz sua situação, a espiritualidade amiga sim vai ver as melhores coisas para ser feitas e abordadas e vamos sim ter esclarecimento e responder suas dúvidas, tá ok? Bom, quadro, pensa a sua pergunta. Por favor, pensa a sua pergunta, isso. Pensa, reflete. E vamos escolher uma carta. Vai lá? Vamos começar. Pensa a sua pergunta. Vamos agora posicionar os cortes. Escolha a sua carta. Primeiro, segundo, terceiro. Vamos lá. Primeiro, segundo e terceiro. Primeiro, nós temos afinidade, uma aliança. Ah, questões sentimentais, estamos bem positivos. Questões, digamos, ligadas a negócios, abertura de negócios, prosseguimento de grandes mudanças de fase, aventuras, trabalho, estudos. Também bem positivo, ou seja, bons caminhos para você. Segundo montinho, você que escolheu, se você fez uma pergunta versando sobre a presença da Rivola, tá aí, tá? Tá bem presente, você toma cuidado, fica esperta. Se você é um homem, tá procurando uma mulher, tá bem presente na sua frente, valorize, trate bem, porque é um instante único e você pode ser muito bem valorizado daqui para os próximos dias. Se você está buscando uma questão financeira profissional, tem um currículo seu na mão de uma mulher, prestes a entrar em contato ou um convite para abertura de negócio. Fique esperto, depois você me conta. Terceiro montinho, seu destino está bem traçado, as coisas estão bem protegidas, tem Exu protegendo para você, a linha do destino está bem definida e favorável. É questão sentimental favorável, é questão financeira favorável, questão de saúde que eu diria que você está tendo uma presença de energias para te proteger. Então fique esperto se está tendo alguma coisa para proteger, porque você está correndo algum risco, tá bom? Mas mais nada a dizer, tenha bom prosseguimento e venha fazer consulta. Fez a sua escolha, gostou? Reflete essas respostas. Pensa dentro do seu coração, pensa, avalie o que que você quer, vai. Vem fazer consulta conosco. O número é 5532-99184-8102. Onde você estiver, receba boas vibrações. Hoje melhor que ontem, amanhã melhor que hoje. Tamo junto, é só o começo. Que seja um pouquinho, mas é sempre bom melhorar. Axé.